Bom dia, povo. Eu sou a Silvia. Eu, Alcides. Somos do canal Correndo de Kombi. Caminhando na mata de Kombi. Sem Kombi. Caminhando na mata sem Kombi agora. Nossa, desvilonou lá, gente. Já estamos ficando doidos aqui, ó. É a culpa do Juju ali, ó. A culpa é dele. Ele tá carregando nós no meio da mata. Mas é gostoso, hein, gente? Olha essa mata. Gente, essa trilha aqui vale muito a pena. Eu achei que era só um... que a gente já foi muito enganado por trilha, tá? Ah, eu vou cobrar tanto pra ir. Tu vai ali, pá, voltou, tu não tem nada pra ver. Aqui tem tudo pra ver. Aqui é realmente uma experiência andando no meio da floresta, no meio do mato, ajudando a mulher, puxando, arrastando a mulher de volta. É uma trilha muito, muito, muito legal mesmo. Vale muito a pena. Pagamos com a língua, né? E olha, gente, no rosto bota medo. Mas vocês veem o meu tamanho, eu sou sedentária e tô conseguindo fazer. Nós estamos fazendo descalço. Né? Não é bom fazer Lá descalço. na frente tem bota. Tem bota, é porque nós é ruela mesmo, nós é mão de vaca. Não, a minha unha tá lascada. E a unha dela tá lascada. Aí pra compensar, pra ser solidário a ela, eu também vou descalço. Tem que ser solidário. Se a mulher se machucar, tem que se machucar também. É isso aí. O lugar é muito bonito. A trilha é muito linda. Vale cada passinho que a gente dá. Olha ali a mata Cada passo é um... se renovando. A própria árvore caiu, já dando lugar para novas árvores de novo. E assim vai indo. Olha esse paredão aqui. Já imaginou esse paredão cair na tua cabeça, Silvio? Olha. E tem outras caverninhas aqui ainda. Olha. Olha. Olha isso. As caverninhas tudo começando a cair, começando a brotar água dentro aqui também. Assim que começa uma caverna, né? A água começa a minar, começa a cair e a caverna vai entrando, né? Isso. Começa a minar água assim. Esse é o geólogo. Quer dizer, eu sou um físico falando, né? Mas um geólogo, eu imagino que seja assim, né? Começa a minar água, a água começa a desbarrancar e começa a ir pra dentro. E a água começa a tirar areia pra fora. Fazendo serviço de caçambeiro. Olha. Outra cavernona, muito bonita aqui, ó. Paredão na beirinha da floresta. Opa, vocês estão sujos. Isso, melhorou. Pronto, aí isso. Pronto. Olha que bonito isso aqui. E a gente vai andando na água. Aqui. Olha isso. Olha, paredão. E a gente vai andando ainda dentro do córrego aqui, ó. Vamos lá. Olha o buracão. Gente, eu vou tirar o chinelo e eu vou descalço pra pisar no chão, que é mais gostoso. Isso, é mais gostoso pisar descalço do que com chinelo, ó. Olha isso. E os trinca-ferro tá ali, doido e doido.
Pra quem assistiu a novela Renascer, que árvore que é essa, hein? Será que vocês sabem adivinhar que árvore que é? O geólogo sabe que árvore que é? Não. Isso aqui é um jequitibá. É um jequitibá rosa. Ele não tem katana, então ele é lisinho embaixo, então ele é jequitibá. Muito liso, muito lindinho. Bem, se não tivesse no meio da mata, já tinha virado madeira. O ator principal da novela Renascer foi enterrado no pé do jequitibá. É, ele cravou um facão no pé de jequitibá. É? É, ele cravou um facão, só que o facão apodreceu. Aí depois veio Fia e trocou o facão de novo. São jequitibá. Árvores da Amazônia e do Brasil. Um córrego aqui, ó. Na beiradinha. A gente vai andando na beiradinha dele. Gente, essa trilha é muito gostosa de volta, hein? Essa trilha, pra quem quer uma experiência, gente, no meio da mata, essa trilha vale muito a pena mesmo. Pra quem viu no vídeo anterior aí, a gente começou lá na caverna, né? Aquela caverna do... Maruaga. Aquela caverna do Maruaga, né? Agora a gente tá indo pra outro ponto aqui. Mas muito bonito aqui, ó. A mata, a preservação. Muito bonito. Esse parque aqui tá de parabéns. A trilha não é ruim. É dentro da cidade praticamente, né? Isso aqui a trilha não é ruim. Tem os vestígios, olha aqui. Que bonito isso aqui no meio da mata, ó. Olha isso, as árvores caídas. Como diz o... Como é que é o... Terra de árvores caídas, né? O batuque lá do boi. Ai. Eu não vou lembrar o nome dele, porque eu não sou muito... Não é muito de boi não, né? Não, ó, outro paredão ali, ó. Continua. Boi só na churrasqueira, né? Também não sou muito não, sou amazonense, mas não liga esse negócio de boi não. Mas lá na escola o pessoal tava quase brigando pelo boi. E agora foi a festa, não sei nem quem ganhou. Foi o azul. Garantido? Caprichoso? Sei lá, se é azul, é garantido, se é caprichoso. Pois é, gente, olha. Muito bonito no meio da floresta. Muito bonito mesmo. E a Silvia, como sempre, não podia faltar dentro da água. Olha isso. Cai lá da fenda, lá em cima, ó. Aqui. E ela não para de sair dentro da água. Oh, meu Deus do céu, como é que eu faço? Vou carregar uma piscina atrás da Kombi pra ela. Olha isso, gente, o lugar. Lindo, lindo, lindo. Olha. Olha essa formação. Olha um buraco, será que tem uma onça ali dentro? Olha. Super 10 mesmo. É outra caverna, outra cachoeira. Água gelada, sim, a água é gelada, mas é transparente. Bem transparente mesmo. E eu vou entrar na água.
Alguns momentos depois... Olha isso. Uma saranduba, ó. Tá, tem um cipó amarrou nela aqui, mas pela casca dela aqui, parece muito com uma saranduba. Casca dura. As folhas lá em cima também condena. Não dá nem pra ver direito, mas condena. Vamos ver se eu já vi ele ou não. Aí, Nesse mundo aqui tem um sapo. Quem consegue ver o sapo aqui? eu até agora não. Você conseguiu ver o sapo? Não. Olha o sapo. Na ponta do bastão. Olha lá o sapo. Vai pertinho, né? Quem consegue ver o sapo? Quem consegue ver o sapo? Quem consegue ver o sapo? Olha o sapo aqui, ó. Olha. Em cima da frente. Aí, ó. Agora dá pra ver. Tá lá pra cima. Não vou conseguir ver ele lá em cima não, o sol tá de contra. Vamos ver. E aí, Silvio?
Gente, de boa. De boa, de boa. Tá com a língua de mesmo. fora, mas tá de boa. Eu acabei de subir um topzinho ali, uma escadaria. Mas qualquer um gostoso. consegue. Uma criança consegue fazer essa trilha, viu? Se não for tão Nutella também, né? Mas aqui tá muito gostoso essa trilha, gente. Muito, muito boa. Vale muito a pena fazer esse trecho. E ó, você que queira fazer esse passeio, ter uma imersão do que é a Amazônia, clima, ambiente, terreno, faz esse passeio, gente. Faz. Você vai fazer uma imersão. Vai fazer uma ao que é o imersão Amazonas. total da Amazonas. Com o nosso colega aqui, ó. Ele tem toda a paciência do mundo pra não botar as pessoas correndo, pra não cansar demais. Todo mundo no ritmozinho bom. Todo mundo no ritmo gostoso para caminhar. Caminhada dá para fazer contemplação, para fazer uma contemplação aqui da natureza, escutar um pouquinho da selva, da floresta, né? Ver um pouquinho dos bichos, dos animais que tem, os passarinhos, que dá para ver. Onça não vai ter, né? Porque onça não gosta de movimento assim. Não fica despreocupado não. Não vai ver onça não, mas aqui é muito gostoso a trilha. Se quiser fazer que nem nós assim, ó, sentir, ó. Não recomendo, mas tem gente que gosta, né? De sentir a terra no pé, no meio dos dedos. Isso é diferente, gente. É diferente. Tem gente que gosta de um calçadinho e tudo. Tá? Mas também gostamos de um pezinho no chão. É gostoso. Sente a terra, sente o ambiente. Mas tem aluguel de bota aqui, pra quem não quer sujar os dedinhos assim, né? Tem os aluguel de bota ali também, né? Vou mostrar depois pra vocês lá. Vamos voltando. Mas quem gosta assim de sentir um pouquinho de terra, eu gosto de sentir. Por isso que eu ando de chinelo, de descalço. Não é tão seguro, mas... Olha. Um quinino. É um quinino. É um quinino. E grosso quinino, ó. Olha isso. Uma casquinha de cobra, gente. É pequenininha a cobra, nem era tão grande. Ela descascou aqui, ó. Deixa eu deixar o bastão aqui só pra gente ter uma escala de medida. Ó. E ali tem um negócio enrolado. E ela ainda enrolou aqui. Essa cobra tinha o quê? Aqui, uns 2 metros. Por aí. Não tá toda não, que ela ainda tá... Tá desenrolada. E ela tinha uns 2 metros, 2 metros e pouco. Que ela vinha arrastando, né? Vinha descolando. descolando. Olha isso Por aí, ó. favor. E não faz tempo que ela passou aqui, não. Ah não, que ainda, a mosca ainda tá sentando na Tá. escama dela. Aí, ó. Olha, olha, olha. Ela tinha uns 2 metros, mais ou menos. Mais de 2 metros. É uns De 2 bastão, metros. Não sei quantos metros de bastão. 1,70 mais ou menos. Só que ela não soltou todo. É 1,5 m esse bastão, É, tem não. a altura do queixo. Eu sou 1,73 m. É, o queixo é 1,5 m. É, Chorado 2 metros aí. uns 2 metrinhos a cobrinha. Nós nem viu a cobra, podia ter visto ela tirando a couro. Eu queria filmar. Eu queria ter uma câmera dessa agora paradinha aqui. Só pra ter visto ela passar. Já pensou? Você é doido. Que nem dá. Isso aí. Ia dar uma cobrinha legal, ia dar um vídeo viral, hein? Cobra descascando. Depois da trilha, aquela lavadinha no pé, Né? pra tirar o barro. Já que a gente foi no chinelóide mesmo, no descalço, pra sentir o chão, né? O pessoal não vai gostar, mas o pessoal usa sapato. Aqui também, pra quem quiser, tem as galochas aqui, ó. Pra quem não quiser sujar o pezinho no barrinho, tem as galochinhas aqui, ó. R$10 o aluguel. R$10 o aluguel da galocha, né? Não recomendo. Não faz sem não. Aí eu gosto. Hã? Investimento, né? Eu só não aluguei porque eu fui fazer a unha. A mulher estourou a Acabou ponta com a da minha unha dela aqui, ó. Aí eu fui É nada, eu gosto de pisar no barro mesmo. Tem gente que não gosta de pisar na laminha e coisa, eu gosto de sentir o chão, sentir a terra, sentir a floresta. Ter uma imersão total, não ficar pisando Ai, pisei num gravetinho. Se fincar um espinho debaixo do pé, depois pega uma agulha e arranca. Problema não. Tem? Tem nada. Pois é, gente, a gente fez esse passeio aqui, gostoso. Espero que vocês tenham gostado. E Vem com a gente. nos caminhos? De Kombi. Tchau. Tchau.